O encontro de Luffy e Shanks parece estar a um passo de acontecer. Dory e Brog apareceram em Egghead e sabemos quem se encontra acima até mesmo desses gigantes, o Imperador Shanks o Ruivo. Oda prometeu que aquela pessoa e aquela outra pessoa iriam se enfrentar em 2024, então será que na verdade ele se referiu a um duelo entre esses dois imperadores? Hoje, vamos conversar sobre o tão aguardado encontro entre Luffy e Shanks e os meus argumentos do porquê eu acho que a promessa entre eles será sim cumprida e o chapéu será devolvido, mas não de forma definitiva. Afinal, faz sentido existir um Luffy do chapéu de palha sem o seu chapéu de palha? Antes da gente começar, lembrando que a contagem regressiva continua, estamos apenas a 2 mil inscritos da marca dos 800 mil inscritos, então se você ainda não aceitou fazer parte do meu bando, essa é a hora. E como esse é mais um vídeo que eu tô lançando num domingo, já aproveita para deixar aquele like para ajudar na divulgação desse vídeo e aproveita e já me conta aí nos comentários, quando vocês acham que o Luffy deve se reencontrar com o Shanks? Agora em Egghead? No arco de Elbaf? Ainda vivo? Ou será que morto? E eu já digo pra vocês não se acostumarem, tá? Eu tô gostando de fazer esses vídeos aos domingos e eu sei que eu tô deixando vocês sonharem, mas eu só vou fazer quando eu realmente tiver uma reflexão legal pra trazer aqui pra vocês, envolvendo, certamente, né, os últimos acontecimentos do mangá, beleza? Bom, estamos então no grande clímax do arco de Egghead e o Oda conseguiu pegar todo mundo de calça riada com a aparição dos gigantes Dory e Brog. Agora, a grande pergunta é se eles vieram sozinhos ou com eles também se encontra ou não o próprio Shanks, o Ruivo. Eu vou dizer logo de cara pra vocês que eu acho extremamente improvável que o Shanks apareça agora nesse arco, mas ao mesmo tempo eu também não acredito mais com tanta veemência, com tanta força, que o Luffy só chegue a encontrar o Shanks depois da sua morte, só chegue a encontrar o cadáver do Shanks. Isso claro se ele viesse realmente morto, né? O que eu acredito é que talvez o Oda opte por uma via que caminhe mais ou menos entre essas duas possibilidades. Vamos lá, a promessa feita entre o Luffy e o Shanks foi para que eles só se reencontrassem quando o Luffy se tornasse um grande pirata. Obviamente, o Luffy já se tornou esse grande pirata, tendo derrotado o ex-imperador Kaido e se tornado o imperador ele próprio. Tanto que, para nossa surpresa, o próprio Shanks, ao final do último arco, já aparece na costa do país de Wano, dando um susto na gente, fazendo todo mundo pensar que talvez o grande encontro aconteceria ali mesmo. Bom, no momento atual da história, o Luffy certamente continua sendo esse grande pirata, afinal ele continua carregando o título de imperador. Ou seja, de forma geral, o Luffy ele tem tudo o que é necessário para poder reencontrar o Shanks agora, mas ao mesmo tempo, quando a gente olha o cenário desse arco atual um pouco mais de perto, com uma lente um pouco mais aguçada, eu não sinto que o Luffy ele brilhou o suficiente nesse arco ainda para que esse grande encontro aconteça. O Luffy, ele apesar de ter saído na vantagem contra o Robin Lute, o Oda ele ainda deu aquela leve impressão de que o Lute conseguia até mesmo se igualar com o Gear 5 em alguns momentos específicos. E mais recentemente, vimos o Luffy e o Kizaru tendo uma espécie de empate técnico, com os dois indo pro chão depois de uma trocação básica. Então, por exemplo, caso o Shanks ele viesse a aparecer já no capítulo que vem, no capítulo seguinte, eu não veria sentido algum disso acontecer agora. Eu sinto que o Luffy ele precisaria sair de um momento de destaque muito grande para que logo depois ele se reencontre com o Shanks e não fique esse gostinho amargo na nossa boca, entende? E apesar desse momento de glória ainda não ter acontecido nesse arco, isso pode muito bem acontecer agora, caso o Luffy venha a derrotar o Gorosei Saturno. Mas eu particularmente ainda fico com o pé atrás se o Gorosei realmente vai ser derrotado nesse arco por alguns motivos. Primeiro porque essa foi a primeira vez que vimos um Gorosei em ação e o Oda ele gosta de dar uma segurada nos poderosos por mais algum tempo, então faria muito sentido o Oda segurar a grande derrota do Saturno para só acontecer junto dos outros quatro Goroseis restantes e segundo, todo o clima atual do arco que é um clima de fuga do momento atual desse arco, né? O plano dos Mugiwaras é basicamente fugir, inclusive agora, né, que o Vegaforce, aquele robô que era para fugir com o Sunny, foi destruído, é altamente provável que essa função seja assumida pelo robô do reino antigo, altamente
provável, porque aquele robô parece só funcionar enquanto os tambores da libertação estão sendo tocados, ou seja, enquanto Luffy estiver na sua forma do Gear 5. E agora, com Luffy de volta na sua forma despertada, é provável que aquele robô finalmente se mexa e sirva para fugir com Sunny junto de todo o resto da galera. Quem sabe ele possa fazer mais alguma coisa para entreter e impressionar a gente. Agora, claro, já vimos o Luffy, mesmo com o bando em clima de fuga, ficar para lutar como foi contra o Katakuri em Whole Cake Island. Então isso pode muito bem acontecer aqui também, com o Luffy fazendo questão do Gorosei ser derrotado agora. Mas ainda assim, eu ainda acho que é mais provável, que eles só metam o pé mesmo e vão parar em Elbaf enquanto o Gorosei Saturno volte lá, sente a bundinha de aranha dele lá junto dos outros Gorosei e seja segurado por mais algum tempo. Bom, agora falando sobre o Shanks. Como vimos, ele não tinha a intenção de permanecer em Elbaf por muito tempo, dando a impressão de que ele tinha algo a ser resolvido e por isso ele só estava de passagem. Sabemos também que o Bartolomeu aparece numa história de capa queimando ao menos uma bandeira do Shanks e trocando pela bandeira do Chapéu de Palha. E o Shanks ressalta, né, alguns capítulos depois, que ele não vai deixar isso passar batido. Então, o mais óbvio a se pensar, como eu falei nos últimos vídeos, é que o Shanks ainda esteja atrás do Bartolomeu nesse exato momento, além de que o Shanks parece estar sempre de olho, né, nos próximos movimentos do Teach, já que esse foi o motivo, inclusive, dele ter ido até o país de Wano. Ou seja, o Shanks anda meio ocupado no momento e por isso é muito improvável que ele esteja nesse momento em Elbaf esperando o Luffy ou até mesmo indo até a ilha de Egghead, afinal, o Bartolomeu não foi pra lá, pelo visto. E agora eu vou lançar a pedrada desse vídeo. Eu acharia muito maneiro, se liga só isso, o Shanks conseguindo encontrar o Bartolomeu, quem sabe conseguindo até mesmo superar a defesa da Baribari no Mi num ataque frontal, só pra hypar ainda mais o homem. Depois disso, o Shanks capturaria o Bartolomeu e levaria ele junto para Elbaf. Só que a responsabilidade do Bartolomeu estar roubando os territórios do Shanks, ou pelo menos tentando, cairia sobre o Luffy. Então seria insano ver o Luffy se divertindo lá em Elbaf, conhecendo a galera, fazendo amizade com todo mundo, bebendo um monte, e chega o Shanks com a maior fúria do mundo, mandando o seu haki do conquistador lá do horizonte até a ilha, igual ele fez com o Aramaki. Só que dessa vez, o Luffy seria obrigado a responder com o seu próprio haki do conquistador, até que os dois finalmente entrariam no embate amistoso, sem perder a amizade nem o braço, né, Shanks? O Luffy nessa hora poderia inclusive estar na sua forma de gigante para combinar com a temática dos gigantes de Elbaf, mas principalmente com o Shanks nesse momento reconhecendo que o Luffy realmente se tornou um grande pirata, tanto de forma simbólica quanto de forma literal no momento em que eles se encontrarem. Esse seria o tal confronto entre aquele e aquele outro personagem que o Oda teria se referido na última Jump Festa. Meu amigo, literalmente o Luffy teria se tornado um grande pirata, né? Afinal, ele conseguiu despertar a sua Akuma no Mi, algo que o Shanks, ele obviamente gostaria, né? Queria já, tinha a intenção de que o Luffy conseguisse realizar esse feito e dessa forma conseguindo se gigantificar, se tornando aqui, né, como uma brincadeira de palavras, um grande pirata também. Agora, algumas considerações que eu queria fazer aqui. Os gigantes, eles já identificaram que o Luffy é o Deus do Sol a quem eles veneram no seu país de origem. E o motivo disso eu comentei no último vídeo, que seria pela natureza dos gigantes viverem muito mais do que os seres humanos normais, chegando a viver cerca de 300 anos de idade. Ou seja, o século perdido que aconteceu entre 800 e 900 anos atrás faz muito pouco tempo que aconteceu na perspectiva dos gigantes, e por isso que a crença no Deus do Sol permanece tão viva e fresca na cultura de Elbaf. Mas existe também um outro fator nessa história, que é o Shanks. Pode muito bem ser que os gigantes de Elbaf tenham realmente, né, um conhecimento muito mais amplo sobre o Deus do Sol comparado à maioria das pessoas ao redor do mundo, mas o fato do Shanks parecer saber sobre a real natureza da fruta do Luffy
é o que deve ter feito com que esses gigantes que vimos, o Dory e o Brog, pudessem conectar essas duas informações, com o Shanks tendo revelado a verdade para eles de que o Luffy é o Deus do Sol Nika. E dessa forma, com o reencontro deles dois, o Luffy ele teria que entregar o seu chapéu de volta para o Shanks. Mas será que isso não vai fazer com que o Luffy perca a sua identidade, a sua marca na série? Por um lado, sim, mas eu não acho que isso seja o fim do mundo. Se a gente for lembrar do Zoro, já faz mais de 2 anos que ele deixou de ser um caçador de piratas, mas ele continua sendo chamado por essa alcunha. O próprio Barba Branca, inclusive, também não se via mais como o homem mais forte do mundo, mas ele morreu carregando esse título com ele até o fim. Então a alcunha do Luffy, de chapéu de palha, de Mugiwara no Luffy, não precisa mudar caso ele deixe de usar o seu chapéu. Ele pode muito bem por muitos anos e provavelmente pelo resto da sua vida continuar sendo reconhecido dessa forma pelo mundo dentro de One Piece. Agora, por outro lado, a gente precisa lembrar também como o Oda, ele é um cara extremamente conservador quando se trata do visual e até da personalidade do Luffy, né, como um todo. Pode ver que o visual dele, né, pós-timeskip ficou quase o mesmo diante do timeskip e até mesmo quando o Luffy perdeu um dente pro Sanji. Esse é um exemplo que eu gosto de citar, que eu achei que tinha ficado bem legal nele e que o Oda iria manter essa característica. Não, o Oda só fez o Luffy tomar leite e o dente cresceu de volta. Ou ainda um outro exemplo que foi a capa, a infame capa de Capitão Pirata do Luffy no arco de Wano, né? Todo mundo sonhou com aquilo permanecendo a partir daquele momento para sempre nas costas do Luffy e não, simplesmente, depois foi jogada fora mesmo. Então, o que eu quero dizer com isso é que, por outro lado, eu também vejo o Oda ele não querendo que o Luffy passe o seu chapéu para outra pessoa, principalmente para alguém de uma geração anterior à dele. E esse é um outro ponto que vale a pena a gente mencionar aqui também. O One Piece fala muito sobre propósito herdado, a vontade das pessoas que são passadas através das gerações, as mudanças das eras, onde a história sempre segue adiante. Então, mesmo que a promessa do Shanks tenha sido o Luffy devolver o chapéu para ele, também faria muito sentido o Luffy, na verdade, passar o seu chapéu para a próxima geração. E é aqui que entra a velha teoria de que a Makino e o Shanks tiveram um filho. Na verdade, a Makino teve um filho, a gente só não sabe quem é o pai, e esse filho da Makino, que sempre aparece, né, nas histórias de capa dos capítulos, seria o filho do Shanks, aquele que teria tudo para herdar a vontade do seu pai. Então, de certa forma, mesmo que o Luffy não estivesse devolvendo o seu chapéu para o Shanks, ele estaria passando o seu chapéu para a próxima pessoa que herdaria a vontade do próprio Shanks. Claro que isso tudo são caminhos que o Oda ele pode escolher seguir ou não, e que eu ainda acho muito difícil da gente cravar com alguma certeza qual ele vai seguir. Mas uma coisa que eu tinha muito certo na minha cabeça, e que hoje eu já não penso mais tanto assim, é que para o Luffy não precisar devolver o seu chapéu para o Shanks precisaria morrer no mesmo contexto em que eles se reencontrassem. Ou seja, nem sequer haveria um tempo de devolver o chapéu para o Shanks, primeiro pela confusão, né, em que o contexto em que eles estivessem envolvidos, e segundo, pelo destino do Shanks, que seria a morte. Ou seja, no momento em que o Luffy se reencontrasse com o Shanks, seria com o Shanks já praticamente à beira da morte, depois de ter sido derrotado, vocês sabem por quem, não é verdade? E com isso, o Luffy ele só conseguiria passar o seu chapéu para o que sobrou do Shanks, né? Mas hoje em dia, eu já curto muito mais a ideia de pelo menos a gente ver os dois se reencontrando, tendo um momento deles curtindo juntos, para quem sabe a história culminar aí sim num fim trágico para o Shanks caindo pelas mãos do Barba Negra. Para quem assistiu Hunter x Hunter, seria um cenário muito parecido com o arco das Formigas Quimera, do Gon se reencontrando com o Kaito, os dois se enfrentando diversas batalhas juntos, o Kaito ensinando coisas para o Gon, eles criando um laço de confiança e amizade, tanto neles próprios, né, um em relação ao outro, quanto também a confiança que o próprio Gon tem de que tudo vai dar certo, até que o fim trágico acontece. Inclusive, vale lembrar como o Kaito e o Shanks perderam o braço, né? Pelo mesmo contexto, salvando os protagonistas das suas séries, e ambos possuem o exato mesmo dublador, porque eles seguem, né, o mesmo arquétipo de personagem. Então vai saber se o Oda não
não vai seguir o mesmo caminho que o Togashi seguiu. Se a história seguir por esse caminho, teríamos então o cumprimento da promessa do Luffy devolvendo o seu chapéu para o Shanks usaria esse chapéu por pouquíssimo tempo, mas pelo menos ele estaria de volta com seu chapéu de palha, e depois da sua morte, o Luffy pegaria novamente o chapéu e passaria para a próxima geração. Ou pode ser que o Luffy devolva o chapéu para o Shanks, e o Shanks continue vivo até o fim da história e volte a ficar com o chapéu de palha, enfim, e o Luffy fique sem o chapéu mesmo. Mas eu prefiro o caminho em que os dois se reencontram, tem aquele momento de festa, de alegria, de amizade, de otimismo, o chapéu é devolvido, a promessa é cumprida de fato, o Shanks vai de base depois de um tempo, o chapéu volta para o Luffy, mas no fim ele passa para a próxima geração, que seria o filho do próprio Shanks, ou o chapéu volta a ficar com ele mesmo, né, com o próprio Luffy. Mas certamente o encontro entre eles dois não vai acontecer agora nesse arco, mas sim, o Luffy chega em Egghead, festeja, conhece o país, conhece a galera, até que finalmente sim, chega finalmente o Shanks. Esse, o roteiro que eu montei, meu amigo, não tem como dar errado, precisa ser isso, com ele chegando com o Bartolomeu na mão assim, lançando o haki do conquistador, o Luffy lança de volta o haki do conquistador, o Shanks pula pra cima do Luffy, vai camuçar e o Luffy, eita porra, Guia 5, meu amigo, tem como dar errado um negócio desse? Não tem. E aí, gostaram da reflexão aqui do vídeo? Então lembra de deixar aquele like, o seu comentário embaixo, e caso você não tenha assistido o review do último capítulo do mangá, que apesar de ter sido um capítulo um pouco mais morno, ainda assim teve sempre muita coisa, sempre tem muita coisa legal pra gente conversar, e é só você clicar desse lado da tela agora que ele vai aparecer, beleza? Até a próxima, tchau!